Aí pessoal, ó, barulhinho crônico do Ford Ka, ó. Tem do motorista também, já resolveu o problema. Tá vendo? Você tá com o braço encostado aqui, ó. Barulhinho chato do caramba, né? Mas tem uma solução. Você vai ter que desmontar tudo isso aqui. Mentira. Ó a solução, ó. WD-40, cara. Eu recomendo o WD-40. Ó, vou passar, ó. Deixa eu pegar um pano. Caiu lá a peça. Pega o pano, dá uma limpadinha aqui, ó, pra não ficar excesso. Se quiser passar mais um pouco por aqui, ó. E foi tudo lá pro carro o vento. Ó. Só isso aqui, ó. Acabou o barulho. Por que que eu recomendo o WD-40 e não aqueles desengripantes, né, mais baratinho, de 7, 9 reais. Esse aqui você paga 30 reais, mas é bom. Aquilo é muito gorduroso. Esse aqui, ele é como se ele evaporasse. Eu não sei explicar qual que é a substância, mas é o melhor que tem no mercado. Uso para muita coisa, para desenferrujar, para eliminar rangido, para tudo, cara. Isso aqui é bom demais. Beleza, pessoal? Pode ver, ó. Acabou o barulho, ó. Aquele barulhinho chato do caramba de plástico. E é isso aí, beleza? Curta e compartilha isso aí para ajudar o pessoal que tem o mesmo problema que a gente. Valeu!